Preparando aqui, galera, minha fogueirinha aqui para o São João, né? Como sempre é tradicional. Tá aqui. A gente já arrancou esse toco aqui. Veja aí a qualidade do toco aí. E aqui agora estamos organizando essa fogueira. Se alguém também tiver interesse em comprar uma fogueirinha para garantir o seu São João, assar seu milho, sua canjica, temos aqui à disposição. Temos a fogueira e ainda entregamos aí na sua residência. Você não vai se preocupar em vir buscar essa fogueira. Sua fogueira está aqui prontinha. A gente garante ela em sua casa no dia certo, no dia da fogueira. Essa é a nossa fogueira. Vamos aqui aproximar ela aqui. Veja ela aqui. Fogueirinha beleza aí, um precinho bacana aí. É só pedir, que a gente garante, a gente leva. Você não vai ficar sem sua brasa, sem seu fogo. Você vai ter que acender o fogo por causa do frio. São João não é brincadeira não, viu? E aí você queima sua fogueira, depois você vai para a festa do estádio. Mas garanta a sua fogueira, viu? Valeu, bom São João para todos.